¿Qué pasa que tiene agua? Todos antes deles vir para aqui. Oh, yeah. Pá, mas tem gajos meio de caminho ali. És meio gordo. Não está a abrir para cima. Thank you.
Mas tem que ser tu. Tu. Este é 4 a carta hoje. Eu tenho as calças. Vamos lá, vai. Aí as pessoas que aquele
Eu não pus rir, se quando for chegando lá mais perto, eu rir. Está a direita agora. Puxa, puxa, puxa. Agora não vai. Não se deixa mais atrás. Ah, não. Não pode segurar o botão. Podia bater de lá. Vou trazer o pau que ia matar. Ele agora entra. Gol. Deve só. Tá. Eu tenho agora quase fora. Aquela corda. Tá perto. Na site que tem escorre. Anda lá, depois daí. Ele agora vai para dentro. E ele agora está cheio de graus, tudo para trás. Olha, eu pensei que vai cair e vai aparecer para dentro. Está tão? Oh, isto é um tão. Isto é grande. Uau, uau. Uau, uau. Isto é fixe. Isto é grão. Já está. Olá, este traço para pegar muito burro. Este já chegou aqui. Olá, José. Tu tens isso muito baixinho, Lima. Oh, isto vai... Só tem um pau de cima, Lima. Tem que arranjar uma coisa vermelha, não é um papel. Já tem pano vermelho lá dentro, vou andar à procura no ar e que já não tem quanto ver. Ele vai fazer esse pano, mas claro, ele não gosta de pano verde, porque ele não é. Não é de juízo, não. Ele é bem fita, olha ali para o ar, olha lá. E se fosse vermelho, eu vinha isso aqui, mas é. O sinal está verde, vem. O sinal está verde. Vai abrir agora, está. Vão sem receio. Cara, sem receio. Ah, senhor! Já é agora só. Não tivesse chamado a segunda vez. Por que chamou a segunda vez? Não tivesse feito a segunda vez. Isto é um lugar muito aberto. Ah, ele. Ah, não. Outra vez. É bom, não é daquela maneira. Agora cá. Larga aí. Costura isso. Filha da mãe.
português. É mexicano. Tu opuste, venta no pau. Fica no chão do outro, que ele foi na porta. Vai-se rebentar. Passar um papel de para lá que nem fazem para o outro. Isso é até os filhos das vacas para ver. Como ir no caminho de cima. E os cantoneiros andavam a rapar as valetas e elas abriam ali ao pé deles e andavam agora vai lá, pô. Apareceu ali um gajo que está ali, que é das pontinhas. Mas não, o Salazar, sabes quem é? Salazar dá um conadá. Pois é, mas estava a aparecer aquele... Ah, não, é não. Um gajo que está ali em cima daquele carro ali. É um ponto ali, ó. Ele teve a minha casa agora, da outra vez também. Tem? Teve uma relação aqui do cunhado, que eu... Oh, não sei. Eu tive a Laura, penso que é a Laura. Pois ele tem uma... tem vários aqui. A mulher dele é prima daquele prima dele. Oh, até os preferem em casa dele. É. Epa! O tá para suportar a parede. Estava muito perto. Vocês
é. Iniciar a pagar, e é com pagar. Ia para amanhã? Ia para amanhã também, e não sei o que lá, ele estava a falar. Para a frente. Ia, ia. O que é que tem a coisa amanhã? É o que vai vir o GCD. Ah, dentro da casa, não é? É dentro da casa. Depois ela vai dar, mas aqui para espiar assim. Não vai para espiar assim, com certeza. Aqui já começaste a espiar. Pois é, pronto. Estou com uma piada. Aquela carne sempre. Vai que se aquela carne. Quando se vê, a gente já está para trás. Quem faz? Quem é para casa? Você está cansado? Pensa nisso. Thank you.
Até o último olho me acompanhar. Estou bom, Coisa está ao lado, não aqui.
um apagador. Thank you.
No, no, then he goes, hi, honey, I'm home. He's outside. A fazer, se há alguma coisa para o futuro, ou o que é que achas que vai promover para o futuro? Eu acho que é bom. Ainda vou para lá, com o pessoal lá que gosta e a televisão onde vier. RTP. Agora eu sei de ali. Durante esta semana, até fim de semana, e passo-me até quarta-feira. Eu espero aqui, mas para outros também, estiver a falar contigo também. Quantos mais melhor? Aquele é bom, da Thank you.
tu para logo, fica lá à procura dele. Ah, não, é. Aqui não é o tal do lado. Vou ficar ali à espera do doutor também, para o doutor vir aí, ele foge com o doutor. É um bicho assim, já. Isto está bem adaptado. Isto é do outro passado, ficava às pernas aí. Magrinho. Olha, olha como ele está aí. Aí está, aí está. Olha, não vai, não. Ah, não vou também, não, eu sou o teu. Tem a vaca? Tem a bezerra. Tem a bezerra? Tem. Pois eu estava a dizer aqui que tinha a bezerra. Não, tem uma maior. Ah, ah, ah. Aquela dor. Não, não. Tem uma maior. Thank you.
Não há gosto. Sem risco. Onde é? Isso é medo. A gente lá mesmo quando estava lá. Já me escutou isto ali dentro, já vi. Deus parado. Deus mundo. Agora é que a pia já destrói. Estou agora.
mais, joga mais. Joga mais, Leon. Joga mais. Joga mais. Joga mais. Nossa, foi bom. Não é a puta do guarda.
Yeah.